linda, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo bem? Eu estou ótima, graças a Deus, estou muito bem. Aqui quem está falando é Marisa Maracás. Hoje eu estou aqui para falar com vocês um pouco sobre a forma de ganho da Emoi, tá? Como vocês sabem, eu sou uma enfermeira e uma empreendedora Emoi, e hoje vamos falar um pouco de como se pode ganhar dinheiro fazendo a empreendedora Emoi, ok? Num vídeo anterior eu mostrei para vocês algumas características da Emoi, as coisas importantes que nós temos na Emoi, as oportunidades que nós temos de vendas, de estar fazendo equipe, de estar fazendo próprio, construindo uma base sólida para que você possa atingir a tua liberdade financeira. Hoje eu vou estar mostrando para vocês como isso pode ser real na vida de vocês, na vida financeira. Vamos falar hoje de ganhos, não de produtos, do que seja, de ganhos. Então vamos começar com a primeira forma. Gente, eu vou mostrar para vocês três formas, ok? Só três formas. A Emoi tem mais de 14 formas de ganhos, mas se eu ficasse aqui falando de 14 formas, a gente não ia terminar hoje. Por isso, eu vou falar das três primeiras, que são aquelas três mais importantes, que para você que está procurando um emprego, para você que está procurando realmente mudar de vida, essas três formas são as três formas que com certeza vai fazer você decidir e entrar no negócio e vir fazer parte dessa família, ok? Então vamos lá, gente. A primeira forma, ok? A primeira forma, tá? É simplesmente a forma que a gente fala que é dos 30 e 40%, ok? Aí, mãe, em cada despesa que você faz, você ganha de 30 a 40% de desconto, tá? E seja um desconto que você fez a despesa para você foi lá e comprou produtos para você, ou você comprou para revender. Você compra no valor de 30 ou 40% de desconto, e quando você revende no valor normal, que seria aquele valor da loja, ok? Então, assim, imagina você que você já tem esse ganho de 30 e 40%. Existem kits que foi preparado, ou você pode preparar o teu kit como você quiser e como os teus clientes, você acha que os teus clientes vão se satisfazer melhor. Mas hoje eu vou dar a ideia do kit casa, tá, gente? O kit casa tem um kit suplemento alimentar, tem vários kits que você pode estar utilizando para poder estar demonstrando para os teus clientes. Mas vamos falar hoje do kit casa. O kit casa, hoje você pode estar vendendo ele, tá? Um kit, um só, um por dia, tá, gente? Por dia. Se você vender um kit casa por dia, isso vai te render no mês, tá? Nos 30 dias do mês, R$ 1.590. Ok? R$ 1.590 de lucros, tá, gente? São simplesmente R$ 1.590 que você vai estar ganhando de lucro vendendo um kit casa. O que é esse um kit casa, Marisa? É simplesmente um alvejante, um LOC. O alvejante é para você limpar roupa, é para você lavar roupa, usa para poder você estar lavando roupa junto com o sabão. Então, um sabão em pó, um alvejante e um LOC. O LOC simplesmente é o que multiuso, é aquele produto multiuso que é o carro-chefe da Emoi. Então, você compra um produto só e você limpa a tua casa inteira, limpa piso, limpa banheiro, limpa mesa, limpa o que você quiser, porque é um multiuso e não tem problema nenhum você estar utilizando para limpar toda a tua casa. Então, com esses três produtos, vendendo um kit com esses três produtos, no final do mês você tem R$ 1.590 de ganho. É um salário quase, né, gente? Então, você tem esses 30%, você vende esse kit e você ganha isso por mês. Ah, sim, vamos para a segunda forma, tá, gente? A segunda forma, agora, simplesmente, vamos lá. Na segunda forma, nós vamos falar da pontuação. Não sei se você sabe, a Emoi trabalha também com pontuação.
Essa pontuação varia de país a país. Então, e sempre, sempre, sempre ela vem, nós somos pagas através dessa pontuação. Pontuação na IMU quer dizer dinheiro. Então, eu vou dar um exemplo para ficar bem fácil de 800 pontos, mas a gente pode usar 1.200, pode usar 2.400, pode usar a pontuação que você quiser. Mas vamos começar do básico, que é 800 pontos. Você faz 800 pontos. Vamos lá, Má. 800 pontos, tá? Valores pontos, né, que a gente fala, pontos, você fez 800 pontos. Quando você faz 800 pontos, isso quer dizer que você teve um lucro de R$ 170, ok? Um valor de R$ 170. Perfeito? Agora, esses 800 pontos, é muito melhor você fazer sozinha ou é melhor você fazer em equipe? Aí é que está, fica ao teu dispor. Se você acha que você tem gás o suficiente para fazer sozinho, ótimo, não tem problema para você. Mas se você acha, no meu caso, eu acho melhor fazer junto, fazer em equipe, está ajudando outras pessoas também a fazer a mesma coisa que eu estou fazendo. E ali entra simplesmente a terceira forma de ganhos. A terceira forma de ganho é exatamente essa, é o que a gente chama de pontuação, né? Desculpa, pontuação a gente tá aqui, né? Que é a segunda forma. A terceira forma de ganho, desculpe, é simplesmente patrocine e ganha, patrocinar. Então vamos lá. Patrocine aqui, vamos. Espera que eu tenho que pegar a buchinha para poder apagar. Patrocine e ganhe. Que quer dizer isso, Marisa? Patrocine e ganhe. Eu vou colocar pessoas na minha rede. Eu vou estar aqui no centro, Marisa, eu, ou seja, você, tá? Você está aqui no centro. E agora, o que é que você vai fazer para você ganhar essa terceira forma de ganhos? Eu falei em 800 pontos, ok? Então, o que que eu vou fazer? Eu, Marisa, faço as minhas despesas de 200 pontos, ok? 200 pontos. Porém, tem a minha irmã, Marilúcia, que também gosta dos produtos, adora, que vai fazer até um vídeo para mim que ela falou, né? E aí, eu coloquei ela e ela também fez 200 pontos. Só que a minha amiga, enfermeira que trabalha comigo, ela também adorou os produtos. Eu falei com ela e ela comprou os produtos mais 200 pontos. Simplesmente, a minha outra irmã, vendo tudo isso, ela falou: eu também quero, eu tenho criança, eu preciso de produtos para limpar as roupas das minhas crianças, eu preciso de produtos bons como vocês estão usando. Ela também foi e fez 200 pontos. O que que acontece? Simplesmente a Marisa entrou, fez 200 pontos e no mesmo mês ela colocou três pessoas que fizeram 200 pontos. O que que a Amo entende com isso? A Marisa entrou, ajudou outras pessoas a mudarem de supermercado e o que que a Amo entende com isso? Pago R$ 100 para Marisa pela primeira pessoa. A segunda pessoa, a Emo, entende que eu também ajudei, e eu ajudei, é lógico, ela me paga mais R$ 100. Só que aí tem a terceira pessoa. A Emo fala: oh, a Marisa está formando a equipe. Então, aqui eu vou dar na terceira pessoa R$ 300 para Marisa. Ótimo! A Marisa simplesmente fez só 200 pontos. E ajudou outras três pessoas a entrarem junto com ela. O que que ela ganhou? R$ 500. Só para fazer isso, ela ganhou R$ 500. Ou seja, eu ganhei R$ 500. Ou você que vai estar fazendo a mesma coisa, ganhou R$ 500. Aí a gente fala: nossa, mas e aí? Agora eu vou colocar, né? Muita gente, porque eu sei que o negócio funciona. Mas vamos lá, gente.
Na primeira forma, vendi 30 kits, ganhei 1.590. Na segunda forma, pontuação, fiz 800 pontos, 170. Na terceira forma, esses 800 pontos, o que que eu fiz? Eu fiz em equipe, eu não fiz sozinha, eu não fui sofrer sozinha. Por exemplo, a vender tudo isso, eu eduquei outras pessoas, eu fiz simplesmente elas entenderem e eu mudei a vida dessas pessoas, que é a parte melhor de tudo isso. E ali, o que que a gente entende com isso? Eu vou somar 1.500 mais 170 mais 500. Vamos ver quanto vai chegar tudo isso. 1.590, 170 e 500. Vamos exatamente fazer uma soma bem legal. 0, 16, ok? A 1, 10, 11, 12, mais 2, 2.260. Oh, que maravilha! Reais. Ok, gente, reais. Simplesmente com essas três formas de ganho, hoje você tem um salário. Hoje, simplesmente você tem um salário. Fazendo o quê? Tem muita gente aqui no Brasil que não ganha isso, que não ganha exatamente isso, trabalhando das 7 às 7 da noite ou das 7 às 5. Aqui eu posso garantir para você. Se você pegar firme, em 2, 3 horas você vai vender muito mais. Em 2, 3 horas de trabalho que você faça com a Emoi, você vai evoluir muito mais do que esses 2.000 que eu estou dizendo. Porque eu tenho muito mais do que certeza que você vai encontrar muito mais de três pessoas. E essas três vão encontrar mais três. Quando você vê, você está com uma rede maravilhosa e simplesmente garantindo a tua liberdade financeira. Então, o que eu quero que você entenda é: Emoi é garantir um salário no início e garantir a tua liberdade financeira. Ou seja, você hoje não tem um emprego, você hoje não tem um trabalho, não sabe nem como vai encontrar dinheiro, né? Como vai encontrar uma solução para tudo isso. Gente, a solução é essa. Todo mundo me pergunta: Marisa, mas eu preciso ter dinheiro. Gente, mas você já compra, você já vai no supermercado, você vai no supermercado, você compra produto para casa, você compra produto para limpar, para lavar as suas roupas, você compra produto para você tomar banho, produto para a tua higiene bucal, você compra tudo isso. É o que você vai fazer exatamente aqui, ó. Dentro desses 200 pontos, você vai comprar tudo aquilo que você precisa para o teu dia a dia. Para você manter a tua higiene pessoal, a higiene da tua casa, a higiene das tuas roupas e simplesmente manter a tua pontuação. É só isso, você não precisa fazer nada mais. Gasta dinheiro com a Emoi, sim, só com os teus produtos que você necessita, que você já vai no supermercado e não tem nenhum desconto. Aqui, você mudando de supermercado e vindo comprar diretamente no teu negócio, porque quando você abre, não esqueçam nunca disso, gente. Quando você abre quando você entra na Emoi, que você faz a tua, que você se inscreve, né? Você faz a tua inscrição. Você simplesmente está abrindo, tá? Você está entrando na Emoi, está abrindo um negócio teu. Não é a Emoi que você está, tipo, eu compro da Emoi. Você compra do teu negócio. A Emoi é só o fabricante. É fabricante fornecedor. Ela fabrica e te fornece. Você simplesmente, eu adoro falar isso porque é essa parte que é muito interessante. Você simplesmente não faz mais aqui, ó, fornecedor, grossista, representante, comerciante e cliente. Aqui você faz a Amway, salta todo esse povo, tá? Ai, que não dá para ver, um pouquinho, vamos abaixar aqui. Você, aqui tá a Emoi, você faz todo esse passagem, tá? Que com a Emoi você não vai ter grossista, não vai ter representante, não vai ter comerciante, não vai ter nada disso, você vai ter você, que é o cliente, e a Emoi. Ela fabrica, tá, gente? Ela é o fabricante e o fornecedor.
Tá? Então aqui ela vai fabricar o produto, ela é a produtora do produto e ela simplesmente te fornece o produto. Então você nesse caso é simplesmente o comerciante e o cliente. Não tem toda essa passagem. Você ganha esses 30, 40% porque não passa em todas essas figuras. Então por isso que é interessante, por isso que isso aqui é um negócio interessante. Ok? Então, gente, para que não fique muito longo, né? Que não delongue esse meu vídeo, o que eu queria passar para vocês é exatamente isso: mudar de supermercado e ajudar outras pessoas a mudarem de supermercado, você simplesmente é recompensado com isso aqui no início, tá? Fiquem sabendo disso no início. E ganhar mais ou menos disso aqui vai depender só de você, ok? Então, gente, se vocês gostaram do vídeo, compartilhe com seus amigos, coloque na página de Facebook de vocês, faça o que vocês quiserem, porque essa oportunidade vale a pena. Isso aqui não é um jogo, gente. Isso aqui não é brincadeira, não é um botão mágico. Isso aqui é realmente uma atividade que muda a vida de muita gente. Então, por isso, coloque aqui embaixo no link do vídeo se vocês gostaram, se vocês não gostaram. E também deixe aqui um comentário. Eu vou adorar estar respondendo o comentário de vocês, ok? Então fiquem com Deus. Obrigada por vocês terem assistido o meu vídeo e até o próximo vídeo. Ai, que maravilha, né, gente? Que gostoso. Vamos lá. Delícia, sim. É uma delícia. Eu espero que todo mundo entenda, porque eu fiz com muito amor, com muito carinho. E vão entender sim, porque realmente é uma coisa que vale a pena quando a gente passa a mensagem para as pessoas que a gente faz de coração, né? As coisas acontecem. Então, ótimo, perfeito. Vamos lá. Ok. Uai, tá gravando? Tá gravando? Oi, gente! Sabia que tava gravando, mas eu fiquei aqui para mandar um beijão para vocês e para dizerem para vocês: gente, não perca a oportunidade. Beijinho!